E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo PlayStation. E tem promoção nova na PlayStation, bora conferir? Ah, vamos nessa! E hoje começou a promoção de pasta, até 75% de economia nos jogos. Eu separei aqui os jogos abaixo de R$90. Que demais! O primeiro da nossa lista é o bundle de Watch Dogs 1 mais o Watch Dogs 2 Stand Edition. Está saindo por R$ 62,47, com uma economia de 75%. Essa oferta vai até dia 14/4. O próximo da nossa lista é o Battlefield 1 Revolution. Está saindo por R$ 39,74, com uma economia de 75%. E se você for assinante da EA Play, ele está incluído lá no pacote. O próximo da nossa lista é o Battlefield 4 Premium Edition. Ele está saindo por R$ 39,74, com uma economia de 75%. Essa oferta vai até o dia 28/4. Bora pro próximo! O próximo da nossa lista é o Horizon Zero Dawn Complete Edition. Está saindo por R$ 49,75, com uma economia de 50%, pessoal. Essa oferta termina no dia 28/4. Bora pro próximo! E na promoção também está a DLC de Horizon Zero Dawn, The Frozen Wild. Está saindo por R$ 15,45, com uma economia de 50%. Bora pro próximo! O próximo da nossa lista é o God of War Deluxe Edition. Está saindo por R$ 89,70, com uma economia de 40%. Essa oferta termina no dia 28/4. Bora pro próximo! O próximo da nossa lista é o Uncharted The Nathan Drake Collection. Esse bundle ele contém o Uncharted Drake Fortune, o Uncharted Among Thieves e o Uncharted 3 Drake's Deception. Essa oferta também termina no dia 28/4. E essas foram as ofertas de Páscoa, abaixo de R$90. Eu vou deixar todos os links na descrição. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. PlayStation! De todo o povo brasileiro,